Bom dia, boa tarde, boa noite ou boa madrugada para você, depende do horário que você estiver me vendo, ou que vocês estiverem me vendo. Opa! Meu nome é Eleni, o meu canal leva o mesmo nome que o meu, né? Eleni, Helleny. Estou aqui para louvar o Senhor, né? Pedir para você que ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ó, deixa um joinha, tá bom? Que é muito agradável. E comente também, comente bastante, deixa um versículo da palavra de Deus, né? Se você quiser orar escrevendo, pedindo a bênção de Deus, né? Orando ao Senhor, no nome de Jesus. A gente ora, né? Porque não somos nada, né? Então, estou aqui para louvar ao Senhor com a música Cicatrizes. A Iola Paula e o Jorge Araújo gravaram eles há muito tempo. Fala de Jesus, do sofrimento de Jesus. Louve comigo. Yeah.
livre. Amém. Jesus sofreu tanto por nós, né? Tanto, tanto, pregado naquela cruz ali, para nós hoje termos liberdade de aceitar a Ele, de transmitir a mensagem do amor de Deus para as vidas das pessoas. Amém? Amém.